Newey tem um períodozinho aí para ver se vai para Ferrari ou não. Verstappen confirma onde vai correr em 2025 e renovações de pilotos como Stroll e Gasly, colocando um ponto final em algumas histórias e alguém vai rodar. Vamos falar sobre isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci, vamos às principais notícias iniciando essa quinta-feira, começando com Adrian Newey e a história do mago da aerodinâmica ainda não acabou, não sabemos ainda para qual equipe ele vai ou se vai aposentar, mas agora uma nova matéria, conforme você confere na descrição, diz o seguinte: a opção de contratação que a Ferrari deu para o Adrian Newey expira até o final de julho. Inclusive, Adrian Newey receberia um dos salários top da Ferrari, ficaria naquele top 3 que não entra para o teto orçamentário. Ele poderia trabalhar remotamente, de acordo com o que está sendo dito na matéria, iria algumas poucas vezes a Maranello, seria como super consultor da equipe e, claro, algumas outras vantagens aí financeiras que naturalmente deve ter no contrato. O ponto é, ele teria até julho para decidir se vai ou não para a Ferrari. Tem várias equipes interessadas no Adrian Newey e também está sendo dito já há algum tempo que Aston Martin já deu proposta, a McLaren teria sondado, Mercedes também. Inclusive a Mercedes teria o interesse de contratar o Newey visando o Max Verstappen para 2025. Então, nesse caso, o que nós temos é um Adrian Newey cheio de opções e que está aí levando o seu tempo para poder pensar no que ele quer, se vai continuar na Fórmula 1, se não vai. Provavelmente vai assinar com alguém, já que ele está considerando essas opções. A questão é saber se vai para a Ferrari ou não. A oferta da Aston Martin, como curiosidade, seria na casa dos 100 milhões de libras por 4 anos. Vamos ver o que ele vai decidir, mas a novela está longe de acabar. Ontem trouxemos um vídeo aqui falando para vocês sobre Toto Wolff afirmando que tem até novembro para decidir a sua dupla de pilotos e que ainda conta com Max Verstappen, ainda torce por essa contratação. Pois bem, Max Verstappen não demorou muito até deixar muito claro onde vai correr em 2025. De acordo com o holandês, ele vai ficar na Red Bull, tem um contrato longo com a equipe e pretende cumprir esse contrato até o fim. O que não é nenhuma novidade, ele já falou isso várias vezes ao longo dos últimos meses, principalmente depois que ele renovou o contrato, então já tem uns anos, né? Já tem um período aí que o Verstappen tá garantido na Red Bull. Existem cláusulas de desempenho, como já foram expostas algumas vezes pela imprensa, e o trunfo do Wolff é basicamente contar com uma queda da Red Bull e uma ascensão da Mercedes. Então vamos supor aqui um cenário totalmente hipotético, que a Red Bull vai perdendo espaço aí até o final do ano para as demais e a Mercedes vem numa crescente, quem sabe começa a brigar por vitória, isso poderia chamar a atenção do Verstappen no mais tardar para assinar em 2026. Mais detalhes a gente falou no vídeo de ontem, se você não viu, dê uma olhada, tem também consequências disso para o mercado de pilotos, e aí você entra lá e dá uma conferida. Agora nós vamos então falar efetivamente do mercado de pilotos, porque temos algumas situações curiosas acontecendo. A primeira é a da extensão de contrato do Stroll, que ninguém fica surpreso com isso, só que agora a equipe não fez essa extensão por apenas um ano, ela já coloca e além. Ou seja, Lance Stroll fica por mais alguns anos, esse além ninguém sabe até quando é, se é até 2026, 27, 28, 2050, ninguém sabe, mas já colocou um ponto final porque todo ano é a mesma coisa. O Stroll fica, o Stroll não fica, vai renovar, não vai, é uma vaga que ainda está em aberto, mas não está. Agora deixaram claro que o Stroll fica por mais um tempo. E como já não tinha nenhum tipo de rumor envolvendo o assento do Stroll, no máximo estourando quando teve aquele período lá atrás em que falavam que ele queria jogar tênis e tudo mais, mas agora já não tá tendo, então isso não influencia muito. O que que influencia então o mercado de pilotos por agora? É a renovação do Gasly com a Alpine, que também foi anunciada hoje. Essa aqui talvez tenha sido um pouquinho mais surpreendente, só que ao mesmo tempo é lógica. Por quê? O Gasly estaria insatisfeito com a Alpine, conforme também já citamos aqui no canal. Só que ele não tem para onde ir. Esse é o detalhe. Conforme o grid foi fechando, as opções foram ficando menos atrativas. É a mesma situação do Carlos Sainz. Exatamente a mesma situação. Você não tem para onde ir. Então, se a Alpine é ruim, as outras que estão
possibilitando um contrato para 2025 em diante, são piores ou estão piores hoje. Então o Pierre Gasly não tem para onde ir, e aí ele fica na Alpine, ainda mais que ele chegou já jogando o Ocon para fora, né? Você vê que nessa briga interna de dois caras que já têm um passado que eles não se gostam e ainda começaram a ter problemas dentro da pista, o Gasly veio e tirou o Ocon da jogada. O Ocon diz que saiu, né? Pediu para sair, mas ele foi saído, vamos assim dizer, porque ele também não tem para onde ir. Essa é a verdade. Não tem clima na equipe para os dois, o que já era esperado na contratação do Gasly. Então nessa brincadeira toda, o que nós temos é uma Alpine que vai manter a sua base com o Gasly e tá buscando o Carlos Sainz. Você tem um mercado de pilotos completamente louco agora, porque o Sainz não era uma opção para a Alpine até a chegada do Flávio Briatore. E pelo visto a Alpine também nem fazia parte dos planos do Carlos Sainz. O Briatore chega, começa a botar ordem na casa, e aí o Carlos Sainz surge como uma opção para a Alpine para ser companheiro do Gasly. É um companheiro que eu acredito que não vai ter problema ali para o Gasly, então tá tudo certo, tá tudo tranquilo. A Alpine pode colocar o Sainz, até financeiramente falando, no seu carro e seria a opção hoje, falando 2024, que tem a melhor performance para Carlos Sainz e para Pierre Gasly. Só que alguém vai rodar nessa brincadeira. Por quê? Você tem muitos pilotos no mercado e poucas vagas. A vaga da Williams, se não for o Sainz, estão falando que pode ser o Drugovich, mas tem outros pilotos também correndo por fora, como o Bottas, que já visitou o motorhome da Williams, né? Ele tem a sua história com a Williams, então tem bons relacionamentos ali, além de que o chefe da Williams já foi da Mercedes no período em que o Bottas estava lá, então essas coisas acabam facilitando com certeza. Você tem o Antonelli também naquela vaga da Williams, podendo entrar, caso a Williams não feche com mais nenhum outro, né? E você tem na própria Alpine, você tem aí o Schumacher e o Doohan podendo brigar por essa vaga caso o Sainz não vá para ela. Inclusive o Doohan era o favorito e o Schumacher também vai fazer testes, assim como o Doohan, ou já está fazendo testes com o carro antigo. Só que se o Sainz assina com a Alpine, você libera uma vaga na Williams e deixa o Doohan e o Schumacher ao vento, porque eles são pilotos Alpine e são pilotos que não vão ter prioridade numa contratação da Williams, por exemplo, e na Haas, pelo visto, já vão fechar a sua dupla também. A Haas deve anunciar muito em breve o Berman, mas existe a possibilidade de substituir o Magnussen também, e a Sauber Audi é quem está também buscando pilotos, e o Sainz é uma dessas opções. Então o Sainz está travando o mercado todo, essa é a verdade. Carlos Sainz ele pode ir para Williams, para Alpine ou para Sauber. A Haas nunca apareceu como uma opção forte até o momento. Qual dessas três ele vai escolher a partir do momento em que o Sainz fizer um movimento de mercado dele, aí é que nós vamos conseguir destravar todo o restante das vagas. E aí pode sobrar uma vaga para o Drugovich, que nem a gente já falou também recentemente aqui, ou às vezes o Antonelli pode ir lá para a Williams, se a Mercedes não quiser botar ele logo de cara na equipe de ponta. Você tem muita coisa acontecendo no mercado que passa pelo Carlos Sainz, e essas renovações vão fechando buracos e dando menos esperança para aquela galera que corre por fora, que é Joe, que é Bottas, que é Doohan, que é Schumacher, o próprio Drugovich que citei agora. Portas estão sendo fechadas, tem a chave do mercado na mão dele, não que ele gostaria de ter essa chave, já que ele vai fazer um downgrade necessariamente, independentemente da equipe que ele vá. Eu quero saber a sua opinião aí nos comentários e fazer um alerta aí para vocês. Parece que o YouTube está testando uma nova ferramenta chamada Hype, e isso apareceu para mim pelo menos no celular, não sei aí no computador, você que assiste pelo computador ou pela TV, mas se aparecer aí para você o Hype, você pode dar Hype em vídeos dos seus criadores favoritos 3 vezes por semana. Então se você quiser dar o Hype aí no vídeo do Ressaca, é só você clicar na opção que vai ter de Hype para você entregar 90 pontos, né, que ele dá aí de Hype para você estar ajudando o vídeo a ter mais tração. Eu agradeço muito e claro, tenho que falar das minhas parceiras excepcionais, Paddock BR, com as melhores camisetas, 100% algodão, não encolhem, da Fórmula 1. Você tem todas as equipes e pilotos, camisetas especiais, moletons fantásticos. Então entra na Paddock BR, cupom RessacaF1 para desconto frete grátis, assim como você tem também a Instant Gaming com os melhores jogos, gift cards, melhores preços, tudo aí na descrição e links da Amazon também para vocês. Um grande abraço, valeu e falou!